Estruturas para carregamento de grãos são uma das coisas mais comuns nas maquetes e mais legais de fazer. Porque, na verdade, a gente costuma ter muitos vagões que têm a possibilidade de carregar grãos, especialmente esses hoppers, né? Bom, qual que é o problema? Uma estrutura dessas numa maquete é algo que geralmente ocupa muito espaço, ou às vezes um espaço que você, por mais que não seja muito grande, a gente não planejou, a gente quer fazer alguma mudança, ou a maquete é simplesmente pequena mesmo. Então, eu apresento para vocês uma solução, que é o chupim, ou rosca de elevação, falando do jeito certo. O que quer dizer isso? Bom, é um sistema que eleva o grão que é jogado no chão, os grãos que são jogados no chão, pelo vagão. O hopper tem abertura embaixo, né, o vagão hopper, e eles vão elevar para um caminhão. Então você descarrega do vagão e passa para um caminhão, mais ou menos como essa imagem, que foi tirada de uma das nossas maquetes. Bom, qual que é a ideia do chupim? Ele é legal porque você pode colocar em qualquer lugar da maquete. Fica super prático. E como é que esse negócio funciona? Bom, ele é uma rosca de elevação. Isso quer dizer que dentro desse tubo tem uma rosca, como você está vendo. É uma espiral. Lá em cima tem um motor que faz girar essa rosca. E tem simplesmente uma fita que vai conseguir ligar a ambos os sistemas, para que a gente tenha o movimento. Bom, esse é o chupinzinho que a gente fez aqui. Mas olha só, antes um recado, para você ficar sabendo sempre que eu coloco um vídeo novo, por favor, se inscreve no canal. E é claro, só se você quiser, dá uma curtidinha também. Bom, de volta sobre o chupim. Segura aí que daqui a pouco eu vou passar as medidas dele para você. Ele tem dado bem certo, cabe na maquete super tranquilo e combina bem com o tamanho de tudo. Veja aí a parte de baixo. Eu usei rodinhas de um modelinho de carro normalzinho. Para fazer os furos nesses segmentozinhos de madeira, uma furadeirinha como essas é uma coisa super, super útil. Em cima, a gente tem que fazer parecer que tem algum tipo de motor ou alguma coisa assim. Eu usei um pedaço de bucha. O resto são pedacinhos de madeira colados. Eu costumo usar super bonder mesmo, que funciona bem na madeira. Dá uma olhadinha aí nas medidas. Essas medidas acabaram dando bem certo para nós. São pedacinhos de balsa que eu estou usando, só a parte que vai à rosca, né? Que é um taruguinho, de alguns milímetros de diâmetro. Tá aí o nosso chupinzinho no contexto da maquete, você pode até colocar ele na linha principal, que não é um problema, mas num desvio vai ser mais comum, beleza? É isso aí, muito obrigado, até mais! Gente, hoje vamos falar de mais uma construção da qual eu me orgulho muito, que é uma caixinha d'água em estilo inglês. Coisa que existe no Brasil, afinal de contas a gente teve a presença dos ingleses aqui na construção da ferrovia. E a gente tem como um modelo muito clássico e muito importante que pode muito bem estar dentro das nossas maquetes. O ponto é, não existe uma caixa d'água dessa vendida por nenhuma fábrica. Então a gente pensou em fazer em escala HO essa caixinha d'água padrão inglês, que é aquela que tem a construção embaixo, quer dizer, uma espécie de pequeno armazém, pequeno depósito, com os tijolinhos e tudo, e a caixa d'água em si é na parte de cima. É uma construção que você já viu em maquetes anteriores, que a gente continua usando, deu para arrancar e colocar na nossa maquete nova. E aí, vamos dar uma olhada como é que foi feita a construção dela. Pois essa aí é a nossa caixinha d'água. Aqui você vai poder conferir primeiro as medidas dela, para que você possa sempre voltar e conferir qualquer coisa. Aqui nós temos 9 de altura, 4,5 de profundidade e 8,5. Essas medidas concordam com os segmentos que tem aí na paredinha do nosso depósito de locomotivas Fratesc. O negócio agora é pegar uma das paredes do depósito de locomotivas e cortar conforme você está vendo aí. A ideia é usar uma serrinha de hobby, uma serra para metal tipo Starrett ou mesmo aquela serrinha de ourives. Vai acabar ficando com 6 cm de altura. É importante notar que é necessário fazer o recorte de uma espécie de quadradinho abaixo da janelinha de uma das laterais. Conforme você está vendo aí, nessa parte que será uma lateral menor da caixa d'água. Porque vai ser uma porta. Essa porta vai ter que ser acessada por uma espécie de escadinha, como essa aí que eu aproveitei de uma estação Engenheiro Passos, mas você pode fazer conforme você achar melhor. Após feita a colagem, é necessário trabalhar a caixa d'água em si, que é essa caixinha aí em cima.
Ela tem 2 centímetros de altura e ela foi produzida com 3 retângulos de madeira. Pode ser madeira balsa, por exemplo, se você tiver por aí. 2 ou 3 que consigam dar essa altura somados. Essa espécie de relevo que você está vendo é chamado de almofada na realidade e tem uma função estrutural para o concreto. Ela pode ser feita com um papel cartão colado sobre a caixa d'água. Mas antes desse detalhe, a madeira que faz a caixa d'água em si é recoberta por massa corrida. Então é necessário passar, esperar secar e depois pintar dessa cor de concreto aí. Além disso, eu coloquei também um arremate, que é uma chapinha de balsa, e esses detalhes aí que também são arremates, que são filetes de balsa. Para além disso, decoração, envelhecimento, que você já faria, por exemplo, no depósito de locomotivas. É isso. Para muitas maquetes, espaço é uma questão crítica. Às vezes você quer colocar uma construçãozinha entre duas vias, ou você quer espremer num cantinho algum tipo de estrutura diferente, e tudo fica um pouco difícil. É claro que a miniaturização é o necessário para que a gente consiga trabalhar o nosso hobby, já que a gente está falando de um hobby em escala. Mas o ponto também é que às vezes o nosso protótipo precisa ser pequeno. Ou seja, a gente precisa partir de algo que já é pequeno para poder miniaturizar em escala. Porque não adianta, mesmo que a gente tenha como reduzir o tamanho de qualquer tipo de estrutura, a gente tem que lembrar que às vezes, mesmo no tamanho certo, na escala correta, ainda pode ficar grande demais para o espaço que a gente tem nas nossas maquetes, que muitas vezes não são lá muito grandes. Por causa disso, eu queria mostrar para vocês a estação que a gente fez uma vez, eu usei ela em mais de uma maquete, e eu queria falar mais ou menos como ela foi feita. Ela é baseada no depósito de locomotivas, que é aquela construção grande, que tem aquelas paredes grandes, telhados e tudo, que é o produto da Fratesc. E o legal é que dá para aproveitar para fazer mais de uma coisa com um só daqueles. Vamos dar uma olhadinha. O mais legal dessa construção é que ela cabia exatamente em cima de uma plataforma da Fratesc, bem no meio. Existem estações assim, que não tem muito espaço para você circular na frente e nem atrás. Isso é normal em alguns lugares, e a gente consegue colocar, desse jeito, entre duas vias, por exemplo. Isso já é um começo muito legal. Para que isso funcione, as medidas gerais estão aí para você olhar. E a gente vai obter essas medidas, primeiro, né, a partir do depósito de locomotivas, que eu já falei, mas antes, como é que a gente vai cortar as paredinhas para poder montar desse jeito? A serra de ourives é um material que costuma ser muito indicado para esse hobby. São essas serrinhas pequenas que, inclusive, permitem que se faça curva durante o corte. Dá para você ter uma ideia aí, mais ou menos, de como encontrar. Mas aquela serrinha que eu mostrei ali também, que é uma serrinha para hobby específica, claro, vai funcionar bem. Aqui nós temos então o bom e velho depósito Fratesc. E aqui você tem as partes de que ele é formado. Temos duas paredes, a gente tem 4 telhados, 2 grandes e 2 pequenos, não é? E você tem aqueles frontões, que servem de suporte para o telhado. Além daquelas tesouras também, que são suportes internos para o depósito. Primeiro a gente vai pegar essa paredinha e cortar, usando algum tipo de serrinha. Aliás, uma serra para metal, daquelas serras estarrete, também vão servir. Bom, a gente corta com essas medidas aí. A parte branca é a parte que você vai aproveitar. 12,5 por 4. Assim você vai ter 3 janelinhas de cada lado. Além disso, a gente também vai ter que pegar a outra parede que vem no kit e tirar a parte lateral, as duas partes laterais da estação, que tem só uma janelinha. Enquanto isso, um recadinho. Se você quiser, se inscreve no nosso canal. Porque assim você vai ter certeza que você vai acompanhar nossos vídeos novos. Você vai conseguir sempre ter uma atualização quando aparecer um novo vídeo. Especialmente se você apertar o sininho, tá bom? Com relação aos telhados, a gente não vai precisar de mais do que um. Você vai precisar retirar partes do tamanho que você está vendo aqui. E aí, 2,7, 14 de comprimento, vai dar para fazer uma caída legal para o telhado. E de qualquer parte do frontão, você precisa tirar esse pequeno triangulinho, que vai ser suporte para o telhado.
Além disso, não se esquece de, da parede frontal, digamos, da estação, recortar a janelinha do meio, porque isso vai se tornar uma porta. Ela pode ficar assim aberta, mas você também pode improvisar, colar alguma coisa por dentro para poder parecer uma porta de madeira. Depois que todas as partes estiverem recortadas, isso até é uma sugestão. Dá uma chanfradinha desse jeito com uma lixa média, porque aí você vai conseguir ter um encaixe perfeito. E para colar, uma cola para modelismo, ou cola para plastimodelismo. Pode ser essa marca aí que é legal porque ela vem com um pincelzinho. Isso ajuda bastante a fazer a aplicação por dentro das paredes. Você posiciona uma encaixada a outra e passa o pincelzinho. Isso aí é o resultado. É o que a gente está usando na nossa maquete hoje em dia. Eu até tinha espaço para colocar uma estação um pouco maior, mas eu preferi colocar isso aí que já estava pronta e, claro, a pintura é você que vai decidir. Eu acho bacana fazer um barramento na parte de baixo dela, porque isso é comum em muitas estações no Brasil. É essa partezinha cinza, que tem uma corzinha diferente, né? E com isso a gente usou essa estação em mais de um tipo de maquete que a gente teve, porque ela cabia em qualquer lugar. Então, se você tiver com pouco espaço para colocar, pode ser como uma estação de passageiros ou uma estação de carga, especialmente como estação de carga, fica muito bom. Pode pensar num modelo como esse. É claro que variações no tamanho também são totalmente possíveis. E lembrando também que o depósito de locomotivas sobrou bastante coisa dele que você pode usar para fazer outras construções. Como, por exemplo, a nossa caixa d'água que você já viu por aí. É isso, um abraço. Não é novidade para ninguém que eu gosto muito dessas construções que a gente faz com o que a gente tem, a partir de materiais simples, seguindo a ideia das nossas próprias maquetes. Eu gosto muito dos kitzinhos da Fratesc porque eles permitem que a gente crie, que a gente trabalhe, e em cima deles a gente pode inventar um monte de coisa. A proposta de hoje é um café, um pequeno comérciozinho feito sobre a casinha da Fratesc, tendo essa casinha como base. Todo mundo conhece essa casinha, aquela casinha quadradinha, que não é nada diferente e que, para falar a verdade, é uma das construções mais baratas que a gente consegue adquirir. Com o uso de uma serrinha de hobby, como a gente tem feito nos projetos anteriores, e também, eventualmente, um pouco de cola, dessa vez eu estou usando o cianoacrilato, estou usando o Super Bonder, a gente consegue um bom resultado com pouquíssimos materiais. Vamos dar uma olhada. Para fazer o nosso cafezinho, a gente vai precisar da casinha original da Fratesc. É claro que você está vendo aí já com alguns cortes, porque eu já tinha feito parte desse café. Isso aqui ainda faltam detalhes, mas é uma espécie de versão beta. Eu já fiz esses cortes que servem para que haja uma coluna e duas entradas. A medida da entrada da frente você está vendo aí. E também tem uma lateral. Bom, como você vê, havia alguns detalhes. Uma das primeiras coisas que eu fiz foi um buraquinho aí no telhado para colocar uma chaminé. E também havia algumas inscrições que eu fiz à mão. O nome do café e também uma placa escrita café em cima da entrada principal. Além disso, dá para perceber um pouquinho de envelhecimento que eu fiz com giz pastel seco, provavelmente, na parte inferior. Como se fosse um barramento, mas na verdade é só sujeira mesmo. Bom, e aí agora a gente está pensando numa base. Eu estou usando um pedacinho de madeira fina. E eu acho legal fazer de uma maneira que tenha uma sobra. Como se fosse uma laje, né? Uma fundação, um pouquinho maior do que a própria construção, para que haja uma área para circulação. Aqui eu estou fazendo a medição, mais ou menos, só para poder cortar reto. O engraçado é que agora que eu vou cortar, eu tô percebendo que estava um pouco torto. Às vezes você corta mais reto, a olho, do que medindo muito. Claro que eu não medi muito agora, mas essa noção do ângulo reto é uma coisa que às vezes os olhos enganam menos do que a própria régua. Esse pedacinho de madeira, que é madeira balsa, ixi, olha a situação desse estilete. Enfim, essa madeira balsa, vai servir de base, ela poderia ser, por exemplo, pintada agora, para a gente poder colar sobre ela a construção. Mas é claro que a lei do mínimo esforço impera. E o que eu fiz, né?
Eu pensei em colocar um resto daquela paredinha da NOC, aquela paredinha de pedras com textura, que nós já usamos em projetos anteriores. Aqui eu estou fazendo só a medição para cortar com a tesoura. A gente vai precisar, com esse filetinho que sobrou, a gente vai precisar de dois pedaços iguais praticamente. E aí eu colo. A cola que está mais fácil para mim aqui é o próprio Super Bonder, a Super Cola. Eu vou colar assim mesmo e o que tiver de rebarba eu tiro com a tesoura depois de colado. O bom é que aí a colagem é rápida e a gente consegue mostrar logo o que a gente vai fazer depois. Como isso aqui é uma espécie de papel cartão relativamente grosso, tem uma gramatura legal, ele não vai ficar com beiradinhas subindo, soltando, nem nada, provavelmente. Então eu estou colocando aqui umas gotas de Super Bonder e pronto. Se eu fosse usar a cola branca, eu tomaria o cuidado, no entanto, de espalhar bem, para os cantinhos não ficarem soltando depois. Aqui a colagem vai ser praticamente instantânea, e já vai dar para ver que o meu corte feito mais ou menos rápido ficou um pouquinho fora, um pouquinho torto. O que a gente vai fazer, como eu disse, é tirar algumas rebarbas com a tesoura. É só virar e ver direitinho quanto que está sobrando. Vamos dar uma olhada como é que vai ficar em princípio. Legal, essa é uma ideia. Mas na verdade ela não está na posição correta. O legal mesmo é a gente colocar ela para o outro lado, direcionada à direita dessa laje, porque eu quero que haja um espaço livre para circulação que possa aproveitar as portas, né? Muito bom, muito cuidado com a posição. Eu também passei uma gotinha de cola na chaminé. Essa chaminé pode ser um pedaço de palito de churrasco, qualquer coisa assim, é um taruguinho bem estreito. E ela fica presa praticamente só ao telhado. Então, como eu disse, é bom colocar uma gotinha lá na extremidade inferior dela, porque aí já vai dar para a gente reforçar a posição com ela colada diretamente ao chão, né? A brincadeira agora é riscar a madeirinha balsa fininha para poder fazer o tampo de uma mesa. A gente vai confeccionar duas mesinhas na escala HO, essa tampinha de lápis aí está funcionando muito bem. Ela tem algo que não passa de 1 centímetro de diâmetro. A gente faz o corte com a tesoura mesmo porque, bom, é muito mais prático do que fazer com estilete, a madeira balsa é bastante fácil de cortar. Essa aí tem coisa de 2 milímetros de espessura só, então a tesoura consegue se virar bem. Qualquer pecinha de balsa que a gente confecciona, a gente lixa, ou seja, qualquer pecinha de madeira, né? Convém que a gente lixe e, para falar a verdade, quando se trabalha com plástico também. Uma lixa média ou uma lixa nessa gramatura que você está vendo aí resolve bem o problema. Assim, a gente consegue fazer o mais redondo possível. Tudo aquilo que a tesoura não conseguiu fazer em detalhes, a lixa sempre vem para ajudar. Da mesma forma que qualquer ferramenta é auxiliada por lixa depois para poder ter um acabamento melhor no nosso trabalho. Agora eu pretendo fazer um balcão. Um pequeno balcão que vai ficar próximo à entrada, de uma maneira que, enfim, como você imagina que seja um balcão dentro de um café. E aí o que a gente vai ter? A gente vai fazer simplesmente o tampo e também algo que sirva para apoiar e ele fique o mais fixo possível. Muito bem, ele tem o formato em L. Isso vai facilitar também a fixação. Um lado dele vai ser encostado à parede, naturalmente por dentro. E aí a gente também vai ter o que seria um apoio para o chão, um pé, qualquer coisa assim.
Um pouco de lixa de novo cai bem, né? Nossa, ó, cola demais, né? O legal é colocar uma gotinha de cola ali no canto e ficar passando com o auxílio de uma agulha, alguma coisa assim. Isso é melhor. Fica um trabalho mais limpo, né? Seja como for, acho que por causa do excesso de cola, que na verdade excesso de cola quase nunca ajuda, né? Mas enfim, ele fixou rápido. Então agora eu vou lixar para poder deixar essa parte da frente do balcão a mais reta possível. Vamos passar cola agora para colocar lá dentro, né? Acho que eu vou precisar de uma pinça, alguma coisa assim. E para não ter risco de você perder nenhum dos vídeos que a gente vai colocando, se inscreve no canal, se você quiser, claro. E ativa o sininho, porque se você fizer isso, você recebe uma notificação sempre que aparece um vídeo novo. Isso aí. Agora o negócio é o seguinte: depois de conseguir fixar esse balcãozinho lá dentro, eu vou precisar de figuras, quer dizer, pessoinhas, não é? E as pessoinhas, qual que é o negócio? Tudo bem, é um certo investimento e eu não saberia fazer essas pessoinhas na mão. Mas é claro que vem um monte, a gente não vai usar tantas assim. Muitas delas vão servir para outras partes da maquete. Eu estou usando o tampo da mesa junto com a figura para medir mais ou menos a altura que tem que ser o pé da mesa. A olho vai ser difícil, vamos usar uma régua. Bom, deu coisa de 6 milímetros, tá? A altura. E eu vou fazer com um palito de fósforo mesmo. Eu não vou fazer quatro pernas para cada mesa, não. Eu vou fazer só uma central. Uma coisa mais moderninha. Não só porque é mais fácil, mas para falar a verdade, levando em consideração o tamanho. Ó, não dá pra gente ficar cortando no meio, é muito difícil, né? Então, levando em consideração o tamanho que vai ficar para conseguir fazer um serviço legal, pensando em escala. Uma coluna central para a mesa é melhor do que quatro pernas. Aí sim, palito de fósforo. Enfim, 6 milímetros. Vamos medir. Cortar com estilete mesmo. É bastante fácil cortar palito de fósforo com estilete. E aí a gente vai ter que dar uma lixadinha também na base dele. Porque na hora que a gente corta, sempre fica meio tortinho, né? A gente está falando de coisas bem pequenas e se ficar torto, vai aparecer muito. Então, repito, uma lixadinha nas extremidades vai ser bem-vinda. E aí depois a gente tenta colar com o próprio Super Bonder. Legal, agora a gente vai lidar com as cadeiras. Eu estou fazendo os segmentos de mais ou menos 4 milímetros de largura da própria madeirinha balsa. Com esses pedacinhos, a gente vai fazer tanto o encosto quanto o assento da cadeira. A cadeira vai ter uma estrutura bastante simples. O encosto é simplesmente um segmento reto que vai até o chão, desde das costas da cadeira até o chão. E aí, a gente vai colocar um pouco para baixo da metade esse assento que a gente também está fazendo. Agora, é claro, fazer uma cadeira é uma coisa muito difícil, em miniatura também é um pouco difícil. Eu não vou fazer uma cadeira igual, seria uma cadeira normal de verdade. A gente está fazendo um design mais moderninho e, além disso, olha só, como as figuras são figuras, não são pessoas de verdade, a gente pode usar como um auxílio à própria pessoa. A gente começa colando nelas, tudo colado na pessoinha e colado junto ao mesmo tempo. Com isso, a gente consegue ter uma cadeira rígida. Agora você pode aproveitar o que você tiver de pecinhas para detalhamento. Um pedacinho de cerca, um pouco de vegetação, vai depender da sua maquete. E esse aí é o resultado. Dá uma olhadinha como ficou. Comenta aí se você gostou, se faria diferente, se você tem outras ideias, inclusive ideias de outros tipos de comércio, né? Que podem ser feitos dessa maneira simples. Um abraço para todo mundo, até mais.
Pensando em fazer uma coisa diferente para nossa nova maquete, aí eu fui dar uma pesquisada por aí na internet e aí apareceu essa ideia de um viaduto rodoviário e não ferroviário. É uma coisa que
tem uma cara de túnel, se a gente for parar para pensar, mas não é um túnel. Ele acaba sendo um pouco mais fácil de fazer, ou pelo menos eu achei que fosse. Na realidade, a gente tem que fazer algumas medidas e ter um pouco de bom senso para não ficar esquisito. Mas aí, primeira coisa, pensar no material. Como você está vendo aí, eu estou usando papelão. Eu acho que a maioria tentaria fazer em estireno, em princípio. Ou um plástico, alguma coisa que costuma dar um acabamento melhor. Mas eu tinha mexido com papelão antes, fazendo um pouco de... revestindo com massa corrida depois. E eu acho que tem uma cara que fica legal, pelo menos é a minha opinião. Vai acompanhando para ver como é que eu estou fazendo e de repente aí, depois do resultado, dá sua opinião. Se você acha que tem maneiras melhores, é legal a gente trocar a experiência. Esse viaduto é centrado nessa estrutura aí, que é o bom e velho portal de túnel da Fratesc. Eu coloquei ali para que ele pudesse ser uma referência. Acaba ficando bonitinho porque ele tem a curvinha bem cortada, naturalmente ele é injetado. Então é um trabalho a menos para nós. Mas é claro que dá para a gente fazer com outro material, madeira, mesmo papelão. Embora eu acho que seja legal tomar cuidado, porque a gente tem que ver a altura do material rodante. Eu estou supondo aqui que ele aceita a altura de qualquer material rodante que não seja, por exemplo, uma locomotiva com pantógrafo. Aí eu acho que ele não serviria, mas de repente até serve. Seja como for, para mim está bom assim. Como você está vendo então, essa estrutura de papelão. Aqui eu estou mostrando para vocês essa facilidade em curvar o papelão. Por dentro a gente sabe que ele é ondulado, o papelão em geral é feito assim, e isso facilita muito porque ele tem muita maleabilidade nesse sentido. A gente pode encostar, marcar com lápis e depois cortar do tamanho que a gente quiser. Depois de cortar, é só colar e eu tenho usado o Super Bonder. Mas vamos primeiro olhar para uma observação aqui. Essas partes marcadas em vermelho são as partes que precisam ficar paralelas ao tablado, para que não fique esquisito. Eu estou fazendo isso porque se a curva não é paralela ao tablado, dá uma impressão de... não tem viaduto feito assim, fica tudo torto, fica muito esquisito. E as medidas você também pode ver. Isso aí são as laterais, que eu fiz também com papelão, papelão dobrado. Bom, aqui eu vou estar passando massa corrida. A ideia de usar massa corrida aqui, bom, primeiro que ela vai revestir praticamente todo o viaduto. Mas tem uma vantagem, ela vai fazer um nivelamento, ou melhor, a rampa, entre a rua, que é uma rua estreita de uns 8, 9 centímetros que eu fiz, e o próprio viaduto, que naturalmente também tem esse tamanho. Então, essa largura, né? Então, com o auxílio de uma espátula, que pode ser assim de metal, mas sendo bem sincero, eu acho que se eu tivesse usado uma espátula mais maleável, de repente de plástico, às vezes fica mais fácil. Para passar no viaduto, eu acabei passando com um pedaço de papelão mesmo. E aí a gente vai marcando. Tem um vídeo anterior que nós fizemos que está mostrando uma maneira de fazer ruas com a massa corrida. A massa corrida tem uma observação importante para se fazer também. Depois de um tempo, quando ela seca, ela reduz em volume. Ela quebra em algumas partes. Então, pode ser que você queira passar mais de uma vez. Além disso, como você vai ver, a gente ainda vai lixar depois para ficar um trabalho um pouco mais liso. Uma lixa, eu usei uma lixa média, mas eu acho que uma lixa fina daria um aspecto até melhor. Você está vendo aí fita dupla face. A fita dupla face ajuda a deixar uma altura para a rua um pouquinho maior do que se a gente estivesse usando fita crepe para poder fazer esse isolamento. É um pouco difícil, mas dá para fazer essa rampa usando qualquer coisa, como eu acabei de falar, como uma espátula ou qualquer coisa plana, ou qualquer instrumento plano. Veja aí como é que está ficando. Bom, então aqui, depois que eu passei a massa corrida durante todo, aliás, ao longo de todo o viaduto, ele fica com esse aspecto meio esquisito, é claro, mas a gente ainda precisa lixar, como você está vendo. É legal porque ele tira o aspecto de papelão, não é? Ele tira um pouco desse aspecto e vai deixar parte do trabalho um pouco mais lisa e ao mesmo tempo vai dar textura. Aqui é um outro ângulo que dá para ver melhor, sobre a linha. Aqui eu vou começar a fazer a pintura. Eu vou usar um pincelzinho pequeno, mas daqui a pouco você vai ver que... eu não mostrei, mas você vai querer usar um pincel mais largo em dados momentos. Ali eu estou fazendo bem perto do cantinho. Eu escorei sobre essa espécie de backdrop que eu fiz aí, essa coisa azul, que é um apoio, que são
laterais para maquete, porque na hora de fazer fotografia, às vezes você não gosta do fundo. Então eu achei legal colocar dessa vez essa lateral azulzinha e a parte de trás também. Eu espero que fique legal no final. Esse é o resultado depois da pintura. Eu também coloquei um detalhe ali sobre os portais de túnel. As áreas que ainda têm impressão de papelão, você pode querer passar mais massa corrida. E aí tá como está ficando até agora. Depois no vídeo da maquete, quando eu mostrar para vocês a maquete como um todo sendo feita, a gente vai ver se houve alguma alteração, mas é improvável que eu vá fazer mais coisas. Se você está gostando do conteúdo, segue o canal, se você acha legal receber de vez em quando aí. Também se você ativar o sininho, você vai ser notificado quando houver vídeos novos. Além disso, a curtir também ajuda. Ajuda a chegar a mais pessoas. Eu não estou com a intenção de ficar famoso com isso aqui, não. Mas é só porque mais gente vai poder conversar com a gente sobre o assunto. Valeu!